Aqui é o ponto 9, né? Bora, Vinícius, vamos começar a avaliação de plantio. Dá um bom dia pro povo aí. Fala, bom dia, rapaziada do canal, não sei o que, não sei o que. Tá, beleza, agora vamos começar a avaliação de plantio aqui. Começa do zero. Mano. Não, vai, continua aí, velho. Ai, que bagunça da porra. Vai logo, começa. Eu vou cenar com ele. É, vai. Não, mas eu não quero que seja algo muito... Comprido, não? Comprido, não, vai. Mano, não vai ser comprido. Já tem que ser bem feito, mano. Não, acho que tá bem feito, vai. Não tá bem feito, mas tá muito espalhado. Tá bom, então, vai. Vou começar a gravar do zero. Fala bom dia, galera do canal. Já. Vamos fazer a avaliação. Já. Bom dia, galera do canal. Vamos fazer a avaliação agora de plantio. Estamos aqui com o amigo Vinícius e meu amigo Louro. E a engenheira agrônoma mais... Como é dela mesmo? Isabela. Ô, meu pai, guarda de novo. Eu não sei. Tá bom. Pega no papel, não, nome dos integrantes da equipe. Tá com a equipe, pô. Você tá filmando, você não tem que falar o nome do enrolado. Tá bom, Tiringa. Meu Deus. Guarda de novo. Tá bom, vamos voltar aqui. Um, dois, três e já. Bom dia, pessoal. Estamos aqui no plantio da fazenda PP, sítio de São Pedro, perto de Cosmópolis. Vamos fazer uma avaliação de plantio. Estamos aqui com o Vinícius, o Louro e a Isabela. E para começar, vamos fazer a medição de 1 metro. O metro certinho. E agora vamos retirar a terra até chegar o primeiro tolete. E assim medir a cobrição. Nosso auxiliar Louro aqui. Mais de 30 anos trabalhando com cana. É, Louro, parece que o negócio tá... Ah, encontrou, tá encontrando aqui, né? Cobertura ideal. Cobertura tá ideal. Agora, vamos colocar o enxadão atravessado. Medir com a trena quantos centímetros tem de cobrição. Quinze centímetros. Agora vamos para outro processo. Processo de aferição dos toletes. Quantidade de gemas e viáveis e inviáveis que tem nesse ponto de 1 metro. Agora o Vinícius está fazendo a contagem das gemas. Aqui é um exemplo aqui de uma gema sadia. Deixa eu dar um zoom aqui, tá vendo? Normalmente você dá uma apertadinha assim em cima. Se ela estiver firme também, tá sadia. Quando tu achar uma inviável, tu mostra. Olha o exemplo dessa gema aqui, ó. Já tava no processo de brotação já. Os padrões da avaliação são determinados de acordo com o manual e a época. Que o plantio foi feito, né? Ou inverno, ou de ano, ou de 18 meses. Agora que nosso amigo Vinícius já está terminando o processo de contagem das gemas e dos toletes, para colocar na tabela e fazer medir o peso, né? Pesar a quantidade de toletes que deu. E o Louro está vendo a profundidade de sucação. Ele está raspando até chegar onde que o sucador passou, para medir essa profundidade. Você tem alguma coisa a dizer, Louro? É um exemplo de... Cheguei no nível ideal dela agora. Só agora esperar o Vinícius medir a altura certinho. Uhum. Para deu a sinalização de 30 ou a 35 profundeza. Isso. O esperado é de 30, de 25 a 35. Essa profundidade. Se tiver abaixo disso, tá, a sucação ficou rasa. Se tiver acima disso, já ficou... Para confirmar, profundo. E aqui é um exemplo de uma gema que foi comprometida. Ali, ó. Uma gema comprometida, tá vendo? Que tá raspada aqui, ó. Isso aqui foi muito, bem, muito provável que seja na hora que foi descarregar, né? O maquinário pegou e ralou a gema. Então esse aqui é um exemplo de uma gema inviável. E esse daqui, ela tá... Esse aqui tá viável, sim. Só tá meio pretinho, mas ela tá boa ainda. Para confirmar a metragem, a gente coloca o enxadão atravessado lateral para ver a... A altura como vai ficar no padrão certo. Isso. Que é pra estar. Isso mesmo.
plantio do PP. O Vinícius já terminou a contagem. Quantas gemas deu, Vinícius? 28 inviáveis, viáveis e 6 inviáveis. E a quantidade de tolete? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Deu 20 toletes. 20 toletes. Agora o nosso engenheiro agrônomo aqui vai fazer a anotação e fazer os cálculos. A turma da roça é assim. Vai, viu? Vamos lá. Quanto que deu, Vinícius? 30, então ficou dentro do padrão esperado. E agora vamos fazer a pesagem, né? E quantas gramas, quantos quilos vai dar. E o Vinícius também tá fazendo aqui a verificação por foto, né? Tem que bater a foto para poder confirmar, né? O trabalho não é assim bagunçado, não. Bate a foto, bota, envia no aplicativo lá, confirmando o ponto. E agora é a pesagem. Tara a balança. 3,480. Só que ó, tirando 100 gramas do peso do saco, né, então fica 3,380. 3,380. Então, como podemos ver, esse ponto ficou fora do padrão por excesso de gemas, né? Caiu muito tolete nesse ponto. Tá vendo a quantidade? O ideal é ter no máximo 20 gemas por metro. Então isso pode interferir, né? Agora vai jogar no... Vai ver muita concorrência, né? Por nutrientes. Pode acarretar também bolsões de ar. E assim, necrose das gemas. E no final das contas, superaquecer o suco. Por ter ar e matar é tudo, né? O que você tem a dizer, Louro? Quer dizer que... Realmente é um serviço bem trabalhoso, bem experiente para se cuidar certinho, o que nós vamos fazer no trabalho nosso, né? Agora vamos cobrir, né? Agora fazer a cobrição normal, do jeito que a gente encontrou em campo, tá vendo? Prontinho. E prontinho, esse foi a avaliação de hoje. Dependendo da quantidade de hectares, a gente faz ou 12 pontos por fazenda ou 24 pontos. E o manual com os padrões eu vou colocar na descrição do vídeo. E é isso, valeu!